Enfim, depois de procurar tantos anos, a Caverna dos Tesouros. Ah, Caverna dos Tesouros! Puta lá! Agora, lembre-se, traga minha lâmpada. O resto do tesouro é seu, mas a lâmpada é minha. Quem veio perturbar o meu sono? Sou eu, Gazin, um humilde ladrão. Pois saiba, só um pode entrar aqui. Um de grande valor interior. Um diamante bruto. O que está esperando? Vá logo! Procurai o diamante bruto.
Desculpe, Raja. Mas não posso continuar aqui sem poder viver a minha vida. Vou sentir falta de você. Oh. Adeus. Deve estar com fome. Pode comer. Espero que você possa pagar a maçã. Pagar? Ninguém rouba nada aqui da minha banca. Ai, desculpe, senhor, mas eu não trouxe dinheiro. Ladra! Espere! Se me deixar ir ao palácio, eu posso falar com... Você sabe qual é a penalidade por roubo? Não, por favor. Eu lhe agradeço por ter me defendido. Ah, não foi nada. Então, é a primeira vez que vem ao mercado, não é? Deu pra você reparar? Bom, você nem parece ser daqui. Eu quero dizer, você não parece saber como Agrabah é perigosa. Mas aprendo rápido. Bem, por aqui. Oh, cuidado com a cabeça. Se abaixa. Isso. É aqui que você mora? É, só eu e a Bu. Temos toda a liberdade. Isto parece fabuloso. Ah, não tem nada demais. Mas tem uma grande vista. Nossa, o palácio é uma coisa linda, não é? É maravilhoso. Imagine só morar lá, com criados e valetes. Claro, pessoas lhe dizendo onde ir, o que vestir. É melhor do que aqui. Sempre atrás de comida e correndo dos guardas. Não se tem liberdade para escolher as coisas. Às vezes eu me sinto... Você vive preso. Então, de onde vem? O que importa? Eu sei que eu fugi e não pretendo voltar. É mesmo? Como é que foi? Meu pai está me forçando a me casar. Isso é horrível. Abu! O que é? Abu diz que isso não se faz. Ele disse? É, disse sim. E será que Abu tem mais alguma coisa a dizer? Bom, ele gostaria de poder ajudar também. Diga-lhe que ele é muito gentil. Você está aí! Atrás de mim! De você? Meu pai deve tê-los mandado! Você confia em mim? O quê? Confia em mim? Sim. Então pule! Estamos correndo um atrás do outro, não estamos, Pivete? Fuja! O que está fazendo? Vai, foge daqui! É o carapuço pra você, rapaz. Soltem o rapaz! Oh, pessoal, uma ratinha. Soltem o rapaz! Por ordem da princesa! Princesa Jasmine. A princesa? O que está fazendo fora do palácio e com esse pivete? Não é da sua conta! Faça o que eu mandei! Solte-o! Eu soltaria a princesa, mas recebo ordens de Jafar. Terá que falar com ele. Pode crer, eu vou falar. É a princesa. Não posso acreditar.
Devo ter parecido um idiota pra ela. Abu, vem cá. Me ajude a sair daqui. Ela tinha um problema. Ela mesma criou. Não se preocupe, Abu, eu não vou mais vê-la. Eu sou um ladrão, lembra? E existe a lei. Ela vai casar com um príncipe. E ela merece um príncipe. E eu sou um idiota. Sou eu um idiota porque quer, rapaz. Quem é o senhor? Eu sou um prisioneiro como você. Mas juntos não seremos mais. Mas como assim? Uma caverna, rapaz. A caverna das maravilhas. Cheia de tesouros que você nem imagina. Com eles poderia impressionar até a sua princesa, eu aposto. Safado, se acaba logo, estou morrendo aqui. Mas a lei diz que só um príncipe pode Você casar. conhece a regra do ouro, não conhece. Quem tiver o ouro dita as regras. E por que o senhor dividiria esses tesouros comigo? Eu preciso de pernas jovens e de um corpo forte para ir lá buscar. Há um problema. Isso está lá fora. E estamos aqui. As coisas não são sempre o que parecem. Então, fazemos um trato? Quem vem perturbar meu sono? Sou eu, Aladdin. Prossiga. Não toque em nada mais que a lâmpada. Lembre-se, rapaz. Primeiro pegue a lâmpada. E depois você terá a sua recompensa. Vamos, Abu. Não toque em nada disso. Temos que achar a lâmpada. Com isso? Ficou maluco? Mágico! Vem cá! Vem cá! Não vamos se machucar.
Não tenha medo, Abu. Não vai te morder. Obrigado. Ei, não vai. Espera um pouco. Talvez possa nos ajudar. Olha, estamos procurando a lâmpada. É isso aqui? Só por causa disso viemos até aqui? Abu! Não! Infiéis! Vocês tocaram no tesouro proibido! Agora vocês nunca mais vão te ver!